Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música A Resposta do Renascer Praise e Thales Roberto, ok? Esse é um tutorial patrocinado pelo Marcelo Farias do Rio de Janeiro. Um abraço aí, meu irmão, um abraço para todo mundo da sua igreja, ok? E é um arranjo bem interessante, tá? Tem aí bastante tensão aí, mas não é impossível de tocar, não. A gente vai pegar esse arranjo aqui, tá? Antes de pro tutorial em si, não esqueça de deixar o seu like, ok? E de me seguir aí nas redes sociais, tá? Se você quiser ser meu aluno, link na descrição, link da cifra também na descrição. E se você quiser saber como faz para patrocinar o tutorial, fica até o final desse vídeo. Vamos lá então? Bom, a música tá em dó maior, tá? E aí ela tem aqui a introdução, que já basicamente é a base da música, né? Os acordes de Ré menor com décima primeira, Fá com baixo em Sol, Ré menor com décima primeira de novo, né? Fá com baixo em Sol, mais uma vez essa sequência. Ré menor com décima primeira, Fá com baixo em Sol, Dó com sétima maior e Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Ok? Já já eu vou explicar acorde por acorde. Para a introdução, a gente vai ter que tocar um pouco diferente, porque aqui, né, ó. Você vai fazer aqui um Ré menor com sétima na esquerda, e na direita aqui, ó, como se fosse um Dó com Mi, tá, ó. Pra melodia ficar na ponta, tá? Esse aqui é o conceito de chord melody, né? Então, ó. Viu? Aí aqui você pode fazer um Fá com baixo em Sol, tá? Pode ser aqui, ó. Ou aqui. Tá? Tanto faz. Pode ser aqui também, ó. Do jeito que você quiser. Então vamos lá, ó. Fá, Mi, Dó, Si. Aí agora na mão esquerda você vai fazer Ré, Fá, Lá, Dó. E na direita Dó, Sol, Dó. Vai dar esse efeito, viu? Isso aqui é um poliacorde, tá? Então você vai. Tá vendo aqui eu fazendo uma tétrade na mão esquerda e uma tríade na direita, tá? Depois eu vou fazer duas tríades sobrepostas aqui, é um poliacorde, tá? Vamos lá, introdução, ó. Beleza? Agora a gente vai fazer aqui um Sol com baixo em Fá. Fá com baixo em Sol, né? Desculpa. De novo, repete, ó. Três vezes isso aqui, tá? Ó. Aí de novo, agora, ó. Fá com baixo em Sol. Fá com baixo em Sol de novo. Aí agora a gente vai cair num Dó com sétima maior. Vai ter uma frase aqui, ó. Viu? Ó. Sol, Lá, Dó, Si, Dó. Quando cair no Dó, você faz um Dó com sétima maior na mão esquerda. Tá vendo aqui, ó? Sol, Lá. E aí você vai fazer isso aqui, ó. É o Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol, tá? Você pode fazer aqui, tá? Tanto faz, pode fazer com baixo oitavado. Vai da forma que você achar melhor, tá bom? Então, repetir a introdução devagar, tá? Ó, vamos lá, ó. Beleza? Repete mais duas vezes. Que eu fiz aqui, tá vendo? Mas dá. Agora para finalizar. Ok? Essa é a introdução, tá? Vamos lá. Começa a cantar então, né? Agora vai ser o Ré menor com décima primeira. Você vai fazer um Dó tríade na mão direita e um Ré menor tríade na mão esquerda. É esse efeito aqui, tá? Por isso que às vezes você vai tocar acorde menor com décima primeira e fica estranho, tá? Porque tem que saber montar ele, ó.
Então vamos lá. Terminou aqui, né? Aí ele entra, ó. Não, não há lugar. Beleza? Aí agora vem o sol, o fá com baixo em sol. Não há lugar melhor. Ré menor com décima primeira de novo. Fá com sol. Que o lugar que eu sinto. Ré menor de novo com décima primeira. Fá com baixo em sol. Que o Senhor está. Dó com sétima maior. Agora vamos voltar para o Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Ok? Só nesse lugar. Ré menor com décima primeira. Fá com baixo em sol. O medo perde a vez. Ré menor, décima primeira. Fá com baixo em sol de novo. E dá lugar à fé. Ré menor com décima primeira. Sol com baixo em, fá com baixo em sol. Capaz de me levar. Sol com baixo em lá. A paz que excede lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Todo entendimento. Ré menor com décima primeira. Fá com baixo em sol. Quem vê de fora, sol com baixo em lá, não entende. Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Como é questão de pé. Ré menor com décima primeira. Fá com baixo em sol. Como eles conseguiram. Sol com lá. Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Beleza? Agora vai vir a parte do a resposta. A resposta é que eu vivo de milagres. Ré menor com décima primeira. Desta vez, fá com sol vai ser mais um milagre. Agora vem sol menor com sétima. Eu não sei como Deus irá fazer. Mas eu sei, lá com sétima, quinta aumentada, nona aumentada, que vai ser perfeito. Ré menor com décima primeira. Como tudo, fá com sol, que Deus faz. Dó com sétima maior. Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Até aqui, tá? Vocês estão vendo que eu tô usando um piano aqui, um Rhodes, né? Então, assim, é um piano elétrico, tá? Então, você vai procurar no seu teclado E-piano, MK1, alguma coisa assim, tá? Tem que ser esse timbre mais seco. E aí, ó, aqui na roda de modulation, eu deixei na metade pra ele ficar fazendo essa vibração, tá? Beleza. Feito aqui, chegou nessa parte, tá? Vai voltar para a introdução, não vou tocar de novo, senão o tutorial vai ficar muito longo. Vai cantar a música de novo, tá? E vai mudar agora a parte da resposta. Vamos dar uma olhada? O que que mudou? Vai fazer a resposta é que eu vivo de milagres, né? Ré menor com décima primeira. Outra vez, fá com sol, vai ser mais um milagre. Sol menor com sétima. Eu não sei como Deus irá fazer. Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Mas eu sei que vai ser perfeito. Ré menor com décima primeira. Como tudo, fá com sol. Que Deus... Aí ele vai subir na voz. Vai cair aqui um sol com lá. Faz. E lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Ok? Com esse timbre que eu tô tocando, você só segura, tá? Não vai fazer ritmo nem dedilhado, não. Então, só segura porque, ó, ele embola demais. O que que dá pra fazer, tá? Antes de eu continuar. Você pode fazer uma levadinha aqui, ó. Música.
Então aqui, ó. Tipo um negócio de blues, né? Viu? Um, e dois, e três, e quatro. Parará, tan. Dá pra fazer ficar bem legalzinho, tá? Agora vai vir o segundo solo. A base do segundo solo é essa parte da resposta, tá? Então vai ser aqui, ó. Ré menor. Sol, Fá com baixo em Sol. Sol menor. Lá com sétima, quinta aumentada e nona bemol. Três vezes. Três não, quatro vezes, tá? Então. Bem tranquilinho de tocar, tá vendo? Aí fez quatro vezes esse solo, vai fazer a resposta desse jeito que eu toquei por último agora, terminando com baixo em lá, três vezes, tá? A resposta é que eu vivo de milagres, outra vez vai ser mais um milagre. Eu não sei como Deus irá fazer, mas eu sei que vai ser, não sei cantar perfeito. Como tudo que Deus faz. Aí volta a resposta. Vai fazer três vezes, tá? No final vai ser diferente, vai terminar. A resposta é que eu vivo de milagres outra vez. Vai ser mais um milagre. Eu não sei como Deus irá fazer, mas eu sei que vai ser perfeito. Como tudo que Deus faz, acaba no dó, sétima maior, tá? É a música, como eu disse, ela é tranquila de tocar. Parece difícil, mas não é, tá? Lembre-se então que a cifra tá na descrição para você poder acompanhar esse tutorial aí, tá? E se você quiser um tutorial patrocinado como esse, me chama no WhatsApp DDD 11 95787 8951, ok? Para fazer o tutorial patrocinado, eu peço apenas que você me faça aí um Pix entre 30 e R$ 50, tá? Assim que o tutorial ficar pronto, é claro. Então você vai entrar em contato comigo, vai mandar o um vídeo, a música, né? Eu vou analisar, ver se dá para fazer o tutorial, dando para fazer. A hora que o tutorial ficar pronto, eu te aviso, você faz o Pix e eu posto aqui e te envio a cifra, tá bom? Um abraço para você. Te vejo lá no curso, ok? Links na descrição para você se tornar meu aluno e ter suporte comigo. Um abraço, gente!